Bom passe no fundo, a bola atrás. Alisson! Gol do Magnus! Alisson camisa 33! Sai o gol da partida com quase 10 minutos do segundo tempo! Reveja! O passe à frente, ajeitada no Ricardinho! E o chute de primeira, de perna esquerda do Alisson. Pra... Passar pelo Luan. Agora Magnus 1. Brasília 0. Alisson. Ali Oliveira. E a gente estava falando da responsabilidade de marcação. Um tempinho, né? Que a marcação demorou para chegar no Alisson. Ele é canhoto. E saiu mal. Aí o segundo. Gol do Magnus. Lucas Gomes bota lá dentro. Saiu jogando mal Brasília e o Lucas Gomes estava ligado, bateu firme por baixo do Luan. Agora Magros 2, Brasília 0, dois gols em menos de 10 segundos, Ale. Eu te prometi é, cinco gols, né? Então, é, essa é a tendência.